Nintendo Ban, e atendendo a muitos pedidos, começa hoje a série Homebrews, que seriam aplicativos para você ter no seu console Nintendo Switch desbloqueado. Tanto faz, tá, se você está usando o SXOS ou um desbloqueio free, pelo menos os que tem no canal, todos eles já estão prontos para receber esses aplicativos, né, que nós chamamos de Homebrew no Nintendo Switch. Eu já fiz o primeiro deles, explicando em detalhes, que foi o Checkpoint. Eu vou deixar então o link do vídeo na descrição, e todos esses vídeos, né, a partir desse daqui, vão fazer parte de uma playlist, vão ter todos a mesma capinha, tá? Então vamos agora para o computador, que o primeiro que nós vamos aprender a mexer vai ser o NX Shell ou NX Shell, tá? Fale do jeito que você quiser, não diria até que eu esteja falando correto, né, o meu inglês. Eu já fiz inglês uns 3 anos, só que é mais de 20 anos, né? Então tá bem, como dizer, sou. Beleza? Então vamos lá pro computador. Então esse aqui é o meu cartão micro SD, né, do meu console Nintendo Switch. Você tem que ter uma pasta chamada Switch nele. Se você não tiver, basta que você crie. Se você está usando um desbloqueio free, todos os que eu tenho aqui no canal vão ter essa pasta Switch. Mas caso você esteja usando o SXOS e nunca tenha posto nenhum Homebrew, então pode ser que você não tenha, né? É legenda também, já tem essa pasta Switch, né? Então vamos lá. Você tem que ter a pasta Switch no console. Se você tiver, está tranquilo. Se você não tiver, basta criar. Então você vai digitar lá SWITCH, tudo em minúsculo, e pronto, a pasta está criada. Agora, já com a pasta Switch já feita, né, ou caso você já tenha ela dentro do seu cartão micro SD, você vai vir no primeiro link da descrição do vídeo e vai baixar o nxshell.zip ou nxshell.zip. Daí você vai pegar aqui dentro do seu cartão micro SD aquela pasta Switch que você criou ou já tinha, vai abrir o nxshell.zip. Deixa eu descer aqui um pouquinho a tela para ficar melhor para vocês verem. Vai clicar dentro da pastinha e vai arrastá-la para dentro da pasta Switch. É bem pequenininho, tá? Tem acho que 1 MB e pouquinho. Então, só repetindo. Na raiz do seu cartão micro SD vai ter uma pasta chamada Switch. E dentro dessa pasta Switch você copiou e colou do arquivo zipado a pasta nx-shell. E dentro dessa pasta vão ter aqui 3 arquivos. Feito isso, você já pode ejetar o seu cartão micro SD. Esse aqui não precisa, tá? Esse aqui dá para jogar fora. E agora vamos para o nosso console. Então, já estou aqui com o meu desbloqueio rodando, né? Já tirei o cartão micro SD, né? Já injetei o payload, reiniciei meu console. Aqui, só para nível de informação, estou usando o SXOS na versão 1.8, tá? Mas funciona para todos os bloqueios do canal. Na verdade, todos os bloqueios que tem aqui no canal, os free, já tem esse programa dentro da pasta Switch, então você não precisa fazer esse procedimento. Isso é mais para quem tem o SXOS ou pegou um desbloqueio de outro lugar que não tenha esse Homebrew, né? Esse aplicativo, o NX Shell. Então vamos lá, vou vir aqui em álbum. Vou vir aqui em Homebrew, tá? Se fosse no teu desbloqueio free, assim que você fosse no álbum, ele já apareceria direto, tá? Então, tem aqui o NX Shell, apertei aqui ele, e aqui eu tenho acesso a tudo o que está dentro do meu cartão micro SD. Ah, aqui é só um arquivo falso que eu criei, tá? Digamos que isso aqui fosse um jogo NSP que eu baixei, eu vou lá e instalo o jogo. Pelo SXOS é muito fácil, você vai, instala e depois apaga. Mas digamos que você não apagou, ou você, porque tem que apertar o X assim que você acaba de instalar, né? Então você bobeou lá, não apagou, você decidiu mudar alguma coisa de lugar, renomear, tá? Então ele serve para tudo isso. Então, digamos que eu quero apagar esse jogo aqui, porque eu já instalei ele na memória interna do meu console ou no meu próprio cartão micro SD. Quando instala no cartão micro SD, fica dentro da pasta Nintendo. Vamos até dar uma olhada o que fica nela, tá? Eu não lembro direito em qual que... Não, tem que voltar aqui, ó. Parent folder é para voltar, tá?
Será que eu não tenho nada instalado aqui? Não. Ah, eu não tenho nada instalado nesse cartão. Eu só tenho na memória interna, tá? Esse aqui é um cartão de teste. É por isso que eu não tô achando nada. Mas você não vai achar o jogo, o nome dele, tá? Vai estar lá o ID dele. Então você tem que ter um pouco as manhas para conseguir achar alguma coisa. Mas então vamos lá. Digamos que o jogo NSP eu já instalei, eu não preciso mais dele. Então eu venho aqui e marco. Daí eu venho aqui nos três pontinhos e eu tenho a opção de mudar o nome dele, né, rename, copiar ele para algum lugar, criar uma pasta nova, deletar esse arquivo ou mover ele para algum lugar. Digamos que eu quero mover ele para algum lugar. Então, move para pasta, sei lá, switch. Então, clico aqui em três pontos e paste, né, o paste, que seria colar, tá? Isso aqui está em inglês, mas quem está acostumado a mexer com o computador já é fácil. Sabe aqueles nomes muito grandes, com um monte de zeros, que pode dar problema? No XOS não dá, tá? Mas digamos que te deu problema. Você clica aqui, vê lá nos três pontinhos, rename. Não tem como mexer, tá? Então você é obrigado a apagar tudo. Digamos que estava lá jogo, nome muito grande. Então você vem, né? Ah, pode apertar aqui o B para apagar, ou clicar aqui no X, tá? Ele vai apagando. Então, eu quero que fique lá, jogue, ponto, N, opa, fiz errado aqui, ó, ponto, oh, mas tá difícil, hein, N, S, P. Então, beleza, ó, deu certo, ó, aperta aqui, renomeou. Agora eu não quero mais carinha, eu quero apagá-lo. Então, você clica aqui e delete, yes, e pronto. Opa, não deu certo aqui, vamos lá. Deu alguma coisinha de errado, vamos fazer de novo. Beleza, agora deu certo. Quero voltar, parente, quero sair. Aperta aqui. Então, bem fácil, né? Na verdade, ele é bem intuitivo. Era mais para quem não tem esse programa ter acesso. Então, o link desse programa está na descrição, tá? Quem não tem o Checkpoint, que é o programa para você conseguir fazer cópia e restaurar os saves de todos os seus jogos, tá? Tem um vídeo específico sobre isso, também tem um link na descrição. Então, essa foi a primeira parte, tá? Da série de Homebrews. Vou criar uma playlist e até o próximo Homebrew. Um abração a todos.